bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu tô aqui porque eu vou mostrar as minhas 4 slimes. E pra quem não viu, gente, eu acabei de fazer um vídeo de slime. Meus 4 slimes estão tudo aqui. Mas agora vai ser um vídeo, gente, mostrando todas as minhas slimes. Se estiver deixando muito like, se inscrevendo aqui no canal se você ainda não for inscrito. Se estiver não esquecendo, clicando no sininho e vamos pro vídeo, tá bom? Bom, gente, primeiro slime que eu vou mostrar pra vocês é essa daqui, que eu não sei se tá boa. Eu não sei se tá boa. Ó, é uma gente. Eu não sei se tá boa. Mas que fungo não tá, gente. Antes de eu fazer o vídeo, eu olhei. Estava com fungo. Isso não tava. Essa parte tá dura. Tô jogando lá no lixo. Aqui mesmo. Ai, gente, que delícia. Deixa eu tirar essa parte. Gente, que delícia. Tem muita banana depois, gente. Parece que tem muito banana depois, gente. Tô botando tudo aqui na mesa e também vai parar aqui. Vamos pra próxima. Vamos pra essa daqui agora. Gente, essa slime foi uma das minhas preferidas. Porque, tipo, eu com a minha mãe, a gente fez meu slime. E aí depois a gente misturou essas duas. Ficou assim. Virou uma verde, também grudenta. Ai, caguei. Cadê eu mesmo? A próxima slime que eu estou aqui, gente, que também é metálica, tá? Ela também é muito boa e ela é metálica. Foi uma que eu fiz e eu pus quineleca metálica, tá bom? Agora eu tô mais esperando que foi o que eu acabei de fazer, gente. Por essa parte aqui. Que é essa daqui. Então não dou nomes para as minhas slimes, tá bom? Porque eu acho que não tem necessidade, tá bom? Eu também não gosto, mas pra quem gosta eu respeito. Gente, eu tô achando que eu vou pôr todas as minhas slimes dentro desses potinhos, porque eu gostei desses potinhos, são os potinhos assim que é mais que eu gostei, então eu tô pondo aqui. Esse daqui não tá muito bom, eu acho que eu vou jogar fora. Quando eu primeiro eu achei esse daqui não tá bom, né? Esse daqui a gente pode pôr, gente, como slime maior. Então eu vou pôr a slime aqui pra ver como é que fica, porque slime grande não serve pra muita coisa não. Ficou assim, gente, meu estojinho por enquanto. Ficou assim, gente. Ui, quase que eu caí. Então foi esse o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa muito like. Beijo pra vocês.